aqui, galera, no Encontro Volante. Vou atrás, tá? Eu não tenho ingresso, não tenho ingresso. Eu não tenho ingresso, não tenho. Fala, meu querido, estamos aqui então no quarto encontro fora de ponto. Vamos lá então na cidade de Volante. Estamos aqui no pórtico, ó. Eu e o Bernardo, vamos ver, olha aqui. Tá chegando aí, olha aí. Carro chegando, mais carro chegando. Vou fazer um vídeo para vocês aí na entrada. E à tarde eu faço outro aí, tá? Vamos lá então. Opala, olha aí, ó. Olha aí o Landau, olha só que lindo, mano. Olha só que lindo, mano. Olha que lindo. Olha só o Landauzão, hein? Coisa linda. Coisa linda. Olha só o Landau. Vamos chegar aqui então. Nosso fotógrafo oficial do evento. Aí, ó, raridade do riozinho. Vou começar desse lado aqui. Depois vou mostrar mais eventos pra vocês. Vou começar desse lado aqui. Eu quero ver tocar isso aqui depois, hein? Vai. Roberto Carlos, né? Ah, não, é isso aí. Olha que coisa linda, galera. Olha essa caminhonete. Uma C10. Nova Hartz 7.3. Com licença, tá? Vai estar na cidade aí. Oi. Oi, ele não tá com cara de amigo não. É? Ele é amiguinho? Oi, amiguinho, vem cá, vem cá. Oi. Tá aqui no evento, tu veio no evento? É, vocês estão na caminhoneta? Não, ah, tá com frio, parece. Nossa, frio, né? Oh, é que tem um rio aqui perto também, daí. Sim, daí vai. Isso. Como é que é o nome dele? Hashi. Hashi. O Hashi, velho. Nós temos a... A Julie. Só que é brava, não lembro. É. Então tá bom. Bom evento aí pra vocês. Olha que lindo essa caminhonete. Olha. 7 meses, a madrugada. Olha a interna desse carro. Olha o que é a interna desse carro. Olha a coisa linda. Coisa linda. Na frente dela aqui. Lindo demais, né? Thank you.
Fala, meus amigos, tudo bem? Variante Santana. Depois a gente mostra mais coisas para vocês, né? Mostrar um pouco mais desse meio aqui agora. Começando aqui, ó. Aqui tem o Fusca de um amigo lá de Gravataí, ó. São Leopoldo, acho que ele é, mas a placa de Gravataí. Placa preta de colecionador. Vamos mostrar o motor aqui dele, né? Olha aí, ó. De respeito. Todo original. Interno todo original. Lindo. É um 77 do Badeco aí, nosso amigo Badeco. Aí, ó. Tá aí o Fuscão do Badeco, hein? O GTI. Olha esse Fusca. Que coisa mais linda, hein? Que coisa mais linda esse Fusca, hein? Olha. Que lindo esse Fusca, gente. Nossos amigos aqui. Ai, olha que lindo. Como é que é? Oh, esse é o nosso, tá, galera? Esse é o nosso, ó. Coisa linda. Aí, ó. Ai, mano, olha ele dentro aqui, mano. Lindo, né? Vou fazer assim no meu também. Olha aqui. Fica o 72. Tá o Fusca aqui do meu mecânico Schwartz. Quem quiser contratar ele aí, ó, procura nas redes sociais aí o Schwartz. Bom AP. Bom turbo, né? Nós temos aqui uma CB400. CB400. Essa aí era fazer história, né? Bom, aqui, mano, agora. Falando um pouquinho aí da Galera, vou mostrar aqui um pouco Hatch Look aí pra vocês. Um Hatch Look de respeito. Olha aí, ó. Olha o motor aí, ó. Isso, né, mano? Olha o Red Bull. Ó, que
esse é o Opalão, galera. Pra quem gosta, pra quem curte o Opalão. Pode passar, pode passar. Olha só. Olha só isso aqui. Coisa linda, hein? Coisa linda, só fala, né? Coisa linda. Um Chevette 93. Estilo Red Look também. Olha aqui uma C10. De respeito. Me deu Red Look. Olha aí, ó. C10. Top. Uma branca, uma laranja. Olha aí, galera, o que é essa caminhonete. Olha a interna. Linda, né? Teto solar. Não, não é teto, não. Só acabamento. Achei que tinha teto, mas não tem, mano. Só acabamento. Madeirada. No gás. Gás, gasada no gás. O Renato tá no gás. Tem uma Opala. Opala, top. Bem, mano, vamos lá do outro lado. Nós temos Fusca, Fusca, Chevette, Cadete, Monza, Opala. Lá tem um Fusca também. Vamos aqui dar uma olhada de perto. Tem mais um Red Look ali, ó. Lá de Canoas. Ó. Olha aí. Coisa linda, hein? Olha as rodas aí. É o estilo, né, galera? Acho bacana. Acho bacana. Quero fazer um pra mim também. Red Look. Aqui, ó. Fusca. Bug. Vamos ver esse bug aqui. Ó, bugzinho interno. GTS Puma. É um Puma, cara. Eu tô viajando. É um Puma, meu. É um Puma. Isso aqui é um Puma, mano. Tá vendo? Nós temos o Itamar. Olha, um abraço. Linda, hein? Linda, linda, linda. Linda, linda. Olha essas fotos ali. Interna. A gente olhou aqui, tem os novos, os clássicos, né? O GTS, tem uma Rural ali, a Diesel. Olha os novos GTS ali. Sabe? Olha aqui. Olha o cenário que eu vou fazer.
Terna linda, olha aí. Terna linda, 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 linda. Aqui, ó. Outro golzinho quadrado. Esse é 94. Da do manga. Aqui, olha. Original, original, original. GTS. Esse carro aqui, mano. Esse carro aqui é quase 100 mil, mano. Tô pedindo. 80 mil, mano. 82. 82 mil, tô pedindo esse carro. 82, é um 88, ó. Um GTS 88. GTS 88. Todo original. Coisa linda. Olha esse daqui. Que lindo esse carro. O corpo é caro. Olha lá a interna dele. Olha a interna. Você consegue enxergar ali? Olha que coisa linda. Olha tudo isso aqui, galera. Olha todo o sistema. Turbo, aspirado. Lindo, lindo demais. Lindo demais. Ah, tá. O que é esse sistema que tem ali em cima, né? Tá aspirado, né? Tá, ele é tudo aspirado. Tá, e esse sistema aqui? Muito do óleo isso aqui. Dá muito excesso, né? Pra essa edição, né? Sim. Que loucura, hein? Que loucura, hein? Você só os dois? Trabalho pra ele, né? Tem uma fábrica, eu trabalho só pra ele, fazendo isso aí. É da onde? Daqui? Onde? De onde? Quem é que eu vou comentar? Ele não tá, ele tá na apresentação, tá na escola, presidente. Daqui a pouquinho ele tá aí. Cristiano? Cara, bonito. Bonito, hein? Esse aqui era prato. Era prato? Não, ele tá lindo demais. Esse aqui é um... GL. É um GL. Ah, 93. Foi modificado, na verdade, também. Os frios são originais, né? Para-choque. Os bancos não, os bancos não. É, o banco jogado, né? Sim. Mas lindo, cara. Muito lindo. Parabéns, hein? Como é que é o nome da oficina? Calçar os devs, cara. Não temos, só trabalho no mecânico breve. Ah, só trabalho no mecânico breve. É, e faço um canal pra eles, né? Ah, legal. Legal. Tem um canal no YouTube? Tem, aham. Uh-huh. Cara. Legal. Aquela também, gente, cara. Aquela também, só botar no ar, né? Sim, eu vi. Tem ar, né? Que legal. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Um abraço. Ruralzona, 74 a venda aí, ó. Daqui de Rolante, bem alinhada, uma Marajó. É uma Marajó. Marajó. Olha essa Marajó, que lindo, hein? Olha essa foto da Marajó. A foto da Marajó é top. Paraty. O Escort SR. Olha aqui, busca. Oh, busca.
Ficou cheio. Qualidade, hein? Olha a roda rajada. Sete três, novo hambúrguer. Olha só, que coisa linda, hein? Coisa linda interna dele. Lindo demais, né, mano? Lindão. Lindão, né? Olha ali, galera, que eu achei um Escort XR3. É raro. Esses aí são raros, hein? Bonzinho. Originalzinho. Olha a coisa linda desse carro aqui. Esse aqui é original. Vai que quer. Olha aqui. Eu tinha negativo na barra. Olha aqui. Corcel. Kombi. As Kombi. Olha que lindo esse aqui, galera. Olha que lindo. Que lindo. Passat TS 76. Coisa linda, hein, galera. Olha aí. Coisa linda, hein. Olha que lindo, cara. Olha que lindo. Olha que lindo, C10. Que carro é esse aqui? Um Jaguar? Antigo? Olha quem tá chegando ali, cara. Olha quem tá chegando aqui, Luca. E a sua Kombi. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Nós estamos aqui no YouTube fazendo um vídeo ao vivo. Nós temos 1.012 pessoas ao vivo agora. 1.012? Ah, menos que a live do Lula, então. É mentira, tá? Mas é pro YouTube. A machinha ficou toda errada agora. Pegou e meteu aqui, ó. Ganhar o bisque, tá vendo como é que é com constante pessoa, né? Mas vai pro YouTube. Ah, é. Que lindo essa... Obrigado. A Kombi ou eu? A Kombi. Ah, não. Tu é feio. Ai... Mano, achei que era meu filho, cara. Pode ser doido. Ô, mano, olha aqui, mano. A combinha. Vou estacionar ali que o Luiz tá me ordenando ali, ó. 74 ou 5? Cara, 4. Quer que eu empurre? Ah, não. Aí, ó. Coisa linda, hein? A combinha do nosso amigo Juca. Vamos ver! Ah, cara! Olha aqui! Bom, desculpa te incomodar aí. Mano, esse aqui é o carro que eu vou. Eu vou, é apaixonado. Olá! Olha aí! Quem conhece Dodge? Dodginho, galera. Esse aqui é um Dodginho, todo original, olha só. Todo original. Aqui é o tanque. Desculpa incomodar aí, tá, gente? Eu posso filmar por dentro? Pode. Tá bom. Que ano que ele é? 81. É um 81. Vocês são da onde? Sou de Parobé. Parobé, cara. Esse aqui é raridade, hein? Ah, faz tempo que vocês têm ele? Olha, ele tá na família há 10 anos. Ah, tá na família há 10 anos. É mesmo? Pode. Entende?
ali. Ali. É forte, 60? Forte, mas é porque eu não quero vender. Eu entendi. Não, mas é... Não vale tanto, mas eu só porque não quero vender. É que tem coisas que tem... É um valor emocional. Valor, é emocional. Que nem tu disse, que era o carro do teu avô. É, isso aí, eu tenho música isso? Também que era de família também. Ali, tá lá um vermelhinho lá. Tem o Bob Esponja na porta. Eu tenho um outro amarelinho, 79. É? Tem dois? Eu tive quatro. Sério? Vai ter oficina vocês não? Não, só que tem quatro. Pô, cara, que massa. Tem dois de mochila, dois pra fazer isso. Onde é que vocês moram ali, Paraná? Conhece mais ou menos ali? Conhece tudo. Ali pra cima. Ali perto. Tá, vamos achar um lixo então. Cara, parabéns pelo carro. Obrigado. Isso aí não tem, cara. É não tem, né? Ali para a gente procurou bastante pra comprar, mas não. É, não achamos. Só que 60 daí eu vou deixar. Sim, sim. Parabéns, tá? Sucesso aí. Olha aí, galera. Segue lá, Felipe Duarte, corretor de imóveis, aí tu vai ver. A gente tem imobiliário e tá quase. Um abraço. Show de bola, falamos ali. Olha aí, galera. Quase vai dar brinque aqui já. Meu pai gosta muito do Jorginho, né? Então, a gente vai tentar ajeitar uns brinque aí. Olha a combosa aí. Ô, oh, mano, e agora, mano? Vou te tirar pra lá, mano. Olha aqui, mano. Olha ali que eu achei. Coitadinho, cara. Por que você deixa ele aqui? Não, ele tá cuidando, cara. Ele tá cuidando. Ah? Ele tá cuidando da Kombi, né, cara? Tá certo, cara. Não, tá certo. Eu entendi agora, cara. Achei que ele tava sozinho, mano. Combosa, Fuscão, roda preta. Como é que é o nome daquela roda ali? Não lembro mais. Olha que lindo esse Fusca, mano. Olha aqui, mano. Que é isso, garoto? Que é isso? Deve ser bem bom de andar nesse banco. Uau! Aí sim, ó. Olha aí, galera. Top, hein? Top demais. Top! Chevetinho, cheveteira. Ó, a cheveteira aqui, ó. Carbura@clubechevetão. Top! Chevetão aí, ó. Variante. Fusca, Opala. Olha lá, Fusca 147. Ai, que lindo. Olha esse 147, mano. Olha, cara, que massa.
E147, hein? Que lindo, cara. Que lindo, 147. Sportes. GR. Olha que massa, cara. Mano, tá tudo onde com o painel. Tá bonito, hein? Parabéns, hein? Top, hein? 147, lindo. Fusca. Ó, outro Puminha aí, ó. Outro Puminha. Puminha? Um Puminha. Olha aqui, mano. Ai, que lindo também. GTS. GTIS. Ai, mano. É isso, Balu. E o Hulk sentado lá. Ó, por isso não pode botar lixo, ó. Olha lá, ó. Olha a boca dele. Olha que massa, galera. A combosa. Olha essa comida cheia de... cheia de tênis pra vender. Vamos lá, mano. Agora vamos pro outro lado. Finalizando o nosso vídeo. Variante, top, ó, variante, ó. Ó, o golzinho, placa preta, Kombi. T5. Linda, olha aí. Galera, tem muito carro aqui. Não dá pra mostrar tudo. Vamos lá ver o... eu quero olhar o carro aqui. Olha aí. Opalão. Opalão. Top, Opalão, hein? Olha essa variante. Coisa linda, hein? Variante linda. Olha lá. Vou passar aqui. Violeiro! Olha o que eu achei, o violeiro! Não tem novo! Cadê o violão? Cadê o violão? Hã? Vai, vai, vai! Vai dentro, vai dentro! Perdi minha mulher! Outro dia eu achei ela pendurada no pé de amor. Um abraço, manda um abraço. Um abraço, não, de pau e tiro de Portela. Eita! Que guri! Abraço, abraço, meu amigo. Eita! Belina? Vai comprar uma Belina? Não é uma Belina. É? Ai, ai, ai. Cada um que aparece que tá louco. Vem cá, mano. Aqui, ó. Finalizar. Vamos. Ah, olha que lindo isso aqui. Veraneio Vascaína. Veraneio o nome dessa casa. É um. Olha aí, ó. Olha aí que lindo, hein? Chevette. Busca. Nós temos uma. Não é muito comum. A Belina. 83. Olha aí. Toda originalzinha. Linda, hein? Olha aqui, mano, Fusca. Tá bonito esse Fusca, hein? Tá bonito esse Fusca, né, mano? Lá tem outro Fusca. Tá bonito esse Fusca pra caramba.
bonito, mostrando a entrada dele aqui. Olha aqui, coisa linda aí. Olha esse motor, galera. Carburação dupla. Linda, né? Bom, vem cá, vamos passar por aqui, ó. Aqui é um Fusca. Tá lindo o Fusca, hein? Tá lindo esse Fusca aí. Muito lindo. Ah. Dois. Isso aí, galera. Vamos que vamos. Tá aí. Na hora de chegar mais um carro top aí, eu mostro pra vocês. Tamo junto. Um abraço.